a gente está aqui com a Simone Marion, ela é responsável pelos eventos que são realizados pela Copervis, e ela vai explicar um pouquinho para a gente como é que funciona o período de inscrição para as escolas que querem vir visitar a Profitex. Bom, Simone, qual é o período de inscrição para essas escolas? Olá, bom, a Copervis, então, no evento Profitex, ela é responsável pela divulgação deste evento junto a todas as escolas, tanto aqui do Rio Grande do Sul como Santa Catarina e Paraná. A gente faz, então, um agendamento das escolas. O agendamento esse é feito através do endereço da Copervis, endereço eletrônico www.copervis.fsm.br, e ali, então, as escolas que tiverem interesse em participar do evento vão realizar sua inscrição, colocando o dia que elas vão vir e preenchendo com os demais dados que é solicitado na inscrição, como, por exemplo, o número de alunos que vêm, o horário que elas vão chegar aqui, o número de ônibus previsto também. As inscrições, então, podem ser feitas, como eu falei, no endereço eletrônico da Copervis até o dia 17 de maio. A multifeira é destinada para todas aquelas pessoas que desejam conhecer mais sobre os projetos desenvolvidos pela UFSM. Mas o público principal são os jovens que estão cursando o último ano do ensino médio e que desejam prestar vestibular. O foco do evento são escolas de ensino médio, e principalmente para aqueles alunos que estão este ano na terceira série, né, que este ano é o momento que eles vão ter que optar por qual curso de graduação eles vão fazer. Então, o foco do evento é ensino médio, né, em função de eles já estarem com vestibular para fazer, né? Então, claro que se alguma escola de ensino fundamental, por exemplo, quiser participar do evento, não tem problema, mas o foco do evento ele é mais para escolas de ensino médio. Na Profitex, esse ano também vão ter apresentações artísticas, né? Até quando foi o período de inscrição e como é que vai funcionar essas apresentações? Bom, as escolas, então, que tinham interesse em estar apresentando alguma atividade artística, como, por exemplo, teatro, alguma música, eles podiam, então, também fazer essa inscrição. Essa inscrição era possível de se fazer até o dia 8 de maio. E agora, na quarta-feira, dia 15 de maio, a gente vai estar divulgando a relação das escolas que estarão, então, que foram selecionadas para participar dessas apresentações. Então, qualquer escola que tivesse interesse, ela podia realizar a sua inscrição. A comissão permanente do vestibular vai estar com um estande nos dias da Profitex, onde será possível a realização de simulados para testar os conhecimentos. A recepção dessas escolas ela é feita através da Pró-Reitoria de Extensão. A Copervis, então, fica responsável em divulgar o evento e fazer a inscrição. Nos dias da Profitex, nós teremos um estande, né, junto ao pavilhão polivalente, é o pavilhão onde estará os cursos de graduação. E lá neste estande nós teremos um simulado das provas, então qualquer aluno que quer testar seus conhecimentos, ele pode ir lá. Além, claro, de estar esclarecendo dúvidas em relação ao concurso vestibular, né? Então é só comparecer até o estande da Copervis. Você já tem assim um número de escolas inscritas até hoje? É, nós estamos com um número muito grande de ônibus previstos, inclusive já até passou o número do ano passado, que a gente tem até o momento, como eu falei, as inscrições encerram dia 17 de maio, então nós temos toda essa semana ainda de inscrição, até o momento nós temos em torno de 250 ônibus agendados. Bom, e qual é a expectativa de vocês, a espera de vocês para a feira e para o número de pessoas que vai estar presente na feira? Eu acredito que o número do evento deste ano vai ser superior ao do ano passado, como eu falei, até pelo grande número de ônibus que a gente já tem previsto. Eu acredito que a gente vai ter ainda um bom número essa semana de inscritos, porque tem muitas escolas que entram em contato conosco através do telefone antes de realizar sua inscrição, para esclarecer alguma dúvida. O fato também da inscrição ser gratuita, né, não ser cobrado nenhum valor para ingressar ao evento, então isso estimula também as escolas a vir ao evento. Então, acho que o número, assim, não saberia precisar o número exato de pessoas, mas eu acredito que vai ser bem superior ao do ano passado.